Liberação para bruxismo muito forte. Você vai fazer um movimento circular nessa musculatura e você vai sentir até uns nozinhos aqui, dá para perceber que vai pulando aqui essa musculatura e é sinal de tensão. Depois você vai fazer a mesma coisa do outro lado. A gente faz essa musculatura para justamente soltar aqui essa musculatura aqui do lado. Próxima liberação a se fazer é uma parte aqui na têmpora. Essa liberação ajuda muito a dores de cabeça, muito cansaço, estresse, porque essa musculatura aqui lateral ela vai ficando muito tensa, muito inflamada, por isso que você sente essa dor de cabeça na parte lateral também. Então experimente fazer essas liberações aí na sua casa, depois comenta aqui embaixo o que você achou delas.